Eu vou tocar duas vozes típicas que foram gravadas na Europa uma década atrás. Ambas vieram do mesmo espírito, o espírito de um famoso inglês. Vamos ver se vocês conseguem adivinhar quem é. A primeira, por favor. Vamos tocar isso quatro vezes. Essa era a voz inglesa. Sejam mais, façam-se mais fortes. Prestem atenção, tornem-se mais fortes. E esses que falam para a Inglaterra é Winston Churchill, porque a própria, porque a outra voz que veio falou Winston Churchill. Isso lhe dará uma boa ideia de VP do fenômeno de voz eletrônica. Vários pesquisadores desse fenômeno têm coletado milhares dessas vozes pequenininhas, tênues de espírito, desde os 50. Em 1980, houve uma grande descoberta. Dois americanos, chamados George Meek e Bill O'Neill, desenvolveram uma máquina chamada Spiritcom, que deu um salto quântico na transcomunicação. Esse é o aparelho Spiritcom operado por Bill O'Neill. Ele permitia diálogo estendido entre o céu e a terra pela primeira vez na história. Bill O'Neill gravou mais de 20 horas de diálogo com o seu colega de espírito, Dr. George Jeffries Miller, um falecido cientista da NASA. Gostaria de tocar alguns trechos desses diálogos. No primeiro, vocês vão ver que as personalidades de O'Neill na Terra e Doc Miller em espírito vêm muito claramente. E O'Neill na Terra era altamente independente e meio teimoso. Doc Miller no espírito é bem determinado e meio rabugento às vezes. Aqui os dois estão conversando se devem ou não captar o contato no filme. Aqui vocês podem ver, vai haver uma... Eu vou pedir aos tradutores para ler isso e traduzir. A fita, por favor, e a transparência. Doc Miller levou seu conhecimento de eletrônica para a próxima vida quando ele morreu em 67. Então ele ajudou Bill O'Neill a projetar o equipamento Spiritcom, conforme indicado pelo seguinte diálogo. Para. Por favor, a próxima. Segue a entrada de áudio. Bill, eu não entendo. O pré
Esquema, meu esquema. Então, o corpo astral, o corpo espiritual, não tem cordas vocais. O Dr. Miller estava usando o Spiricon como voz, que emitia 13 tonos, que passa pela voz masculina, que emite sons zumbidos. E, de alguma forma, é muito sensitivo que o Dr. Doc Miller conseguiu alguma coisa que reminiscente da voz que ele tinha. Eu quero tocar uma primeira voz, uma das últimas, um dos primeiros diálogos de TC gravados, então é muito importante por esse lado. Outra vez é Bill O'Neill no Spiricon. Dessa vez, o colega de espírito é Fred Engstrom, que morreu na Virgínia, no interior da Virgínia, em 1830, 150 anos antes desse contato. Próxima transparência. Você gostaria que eu lesse primeiro? Melhor. Você podia me dar uma contagem de 10? Daí ele diz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A Bill diz sim. Fred diz, você me entendeu, Bill? Bill diz, sim, eu entendi. Deixa eu fazer uma mudançazinha aqui, tá? Fred diz, ok, aí, oh boy. Oh meu Deus, o que, que foi? Ai, você acha, eu posso dar uma risada? Não, vai, ri. Aí o Fred diz, ha, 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 ha. Bill diz, ok, é bom, ha, ha, ha. Vou fazer uma mudança aqui e vou dizer alguma coisa. Conta até 5. Fred diz, 1, 2, 3, 4, 5. Bill, você soa como um robô. O Fred diz, eu sou? Talvez eu seja um robô. Bill diz, eu duvido muito. Eu vou mudar de volta. Agora me conta outra vez. O Fred diz, 1, 2, 3, 4, 5. Agora a gente pode tocar a fita. Bill O'Neill era um verdadeiro pioneiro na pesquisa. Ele morreu em 91 e agora ele trabalha intimamente comigo e com o meu grupo em Colorado. Parece que ele se encontrou com o seu antigo colega de espírito, Doc Miller. Esse ano, o experimentador Adolf Holmes recebeu uma carta de Doc Miller. Vou ler um trecho agora. Notem como ele penteava o cabelo quando estava vivendo na Terra. Aqui é o Doc Miller. Eu aprendi a procurar as coisas do William. Aí o cabelo dele ainda fica de pé. O meu amigo Franz Heckmann diz que encontrou o caminho. O
Conselho dos Mortos sempre ajudou. Eu saúdo você e seu e dou também os sinais de paz interior, alegria e boa saúde. O amor é a forma mais pura de energia. Saudações a todos do espírito que perdura além das coisas físicas. Fim do contato. Próxima. Bill O'Neill e eu temos várias coisas em comum. Ambos somos curiosos e inovadores. Preferimos experimentar sozinhos do que em grupo. Nós adoramos ver as crianças contentes e rindo. Gostamos de descobrir as coisas e resolver quebra-cabeças. Ambos tínhamos alguns hábitos ruins, muito uísque, 2 ou 3 maços de cigarros por dia e café aos baldes. Esses excessos, muito, esses maus hábitos, também nos causou problema na vida. Nós aprendemos o lado difícil, que quando você faz muito essas coisas ruins, você pode abrir o caminho para espíritos perturbados. As coisas começam a andar pior para você quando você está guiando, quando você está em casa. E eu parei com os maus hábitos quando eu fiquei com câncer 9 anos atrás. Bill parou com os dele quando ele morreu em 91. Mesmo assim, é uma luta para ambos. Eu também ainda tenho uma necessidade, às vezes, de tomar álcool ou um pouco de café ou cigarro. De vez em quando, eu acho que Bill também sente as mesmas coisas. Nós levamos os nossos padrões de pensamento e comportamento para a próxima vida. Não só as boas, como as coisas más também. Se você gosta de álcool na Terra e ainda quer tomar álcool enquanto você... Quando você vai morrer, você provavelmente vai levar isso para outro mundo. De qualquer forma, Bill e eu parecemos nos ajudar um ao outro, cada um de um lado do véu. E nós fazemos o trabalho mútuo que fazemos com o ITC. Um psicólogo moderno pode achar isso, esse grupo de apoio, um pouquinho inédito, mas funciona.